voltamos à programação normal. Miguel brincando de jipe na lama. E a gente vai começar a desmontar algumas coisas aqui, deixar já a pré pronto para a hora que a gente quiser ir embora. Beleza? Tá muito bom. Já tiramos nosso anexo. E de novo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Depois. Fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Campeão! Acampamento quase desmontado, barraca já está guardada. Agora só está nosso todo aberto e as coisas de fora a gente vai almoçar. Mas antes nós vamos ali espiar a cachoeira. Vamos ali ver a cachoeira rapidinho. De cima. Morde a mãe, morde. Aqui é a cachoeira de cima, pessoal. Olha que legal. Olha lá onde a gente estava andando. Ó. A ilha. Tem uma fogueira ali. Vamos subir aqui na igual. Aqui, ó. Força! Você consegue. Muito bem, Miguel. Tá vindo aqui a mãe, ó. Vem cá ver. Aqui, filho, pra cá. Cor, né? Com a cor da vaca, vem mais um pouquinho pra cá, ó.
E aqui vamos almoçar. Embaixo do todo. Mamãe tá lavando a louça. Miguel tá lá na lama. E a gente tá com essa vista aqui, ó. Ê, coisa boa! Viu, agora o Miguel já almoçou, né, Miguel? Mostra o dente. Isso. E lá tá saindo o nosso hambúrguer do almoço. Vou mostrar aqui. Coisa mais querida. O nosso grill da Náutica. Pra combinar com o nosso fogareiro da Náutica. E a mamãe tá lavando a nossa louça com o nosso chuveiro da Bucamping. Nossa mesa. E o Miguel, a língua do Miguel. Uhul! Aê! Aventura! Muito bem! Aí galera, olha que hambúrguer mais lindo que a Bruna fez aqui. Tá no ponto, olha só. Por fora tá bem crocante, por dentro tá no ponto. Tomatinho, queijinho. Estamos aqui comendo, almoçando um hambúrguer e o Miguel brincando na lama. Não pode até lá. Não. Oi. Oh, não vai, não vai. Não pode, eu tô lá. Não.
Ah, tá longe. Não, tá longe, tá longe. Tá longe? Não, bora chegar sem uma pô, sem uma pô. Ai, que fio que era. Não, deixa eu fazer uma... Ai, vamos lá, vai pra trás. Tem uma segunda que você ir do lado. E o papai foi fazer uma graça com o Miguel. Olha a merda que eu me meti lá, ó. Caí num brejo, num buraco ali, afundou o carro. Atolei a sorte. Que tem uns camaradas aqui, como é que é teu nome? João Felipe. O João Felipe e o? João Pedro. O João, dois João? É. Oh, os dois João me salvaram. E não foi fácil, foi pedra, foi pau e chafariz de lama na gurizada. Olha, sorte que tem pessoa boa nesse mundo aí, hein? Pô, obrigado aí, cara. Obrigado, Léo. Valeu. Ó, caímos nesse buraco aqui, afundamos e se lascamos. Olha lá. Até o joelho do camarada. Olha aí. E o Miguel torcendo e chorando e deu tudo certo, né, filho? Ô, galera, na hora de... Primeiro de tudo, acabei ficando sem bateria. A bateria ficou bem fraca, porque a gente saiu pra caminhar, deixei o carro fechado, a geladeira trabalhou. E o meu ajudante de viagem tava aqui mexendo no painel da traque. Então não sei se ficou apertado alguma coisa. E consumiu a energia da bateria. Aí tá, esperamos a bateria de uma carguinha naturalmente. E consegui bater, o carro pegou. Aí fui sair fazer uma gracinha pro Miguel. O Miguel tá lá atrás. E a gracinha foi um gração. Atolei até o bigode. Sorte, chegou dois gurizão ali. Os dois João, trilheiro aqui da região de São Bonifácio, que me deram uma força, entraram no brejo, pegaram pau podre, tijolo, pedra. Olha, foi a aventura. Mas, como eu digo, a gente sai pra se divertir, pra se incomodar, senão a gente ficava em casa, né? Mas, agora as pranças de desatolagem e um guincho, né? Fariam a diferença. Mas, deu tudo certo. Tá bom. Já tava providenciando um resgate. Ainda bem que deu pra sair. Agora vamos embora. Foi pra outro lado de verdade, né, filho? Yeah.